Ok. Isto é lindo. Isto é magnífico. O pessoal ouviu falar em depilação, ficou maluco. O que é que vai acontecer? Começar um massacre. Vai começar o massacre. Oi, eu estou neste momento... Isto é muito... Pá, isto é muito pornográfico. Eu estou completamente nu. Não estou nada. Bom, então, estou com a Carla. Olá, Carla. Olá. E o que é que vai acontecer? Vou depilar as minhas costas. Vou depilar as minhas costas. Neste momento, a Carla está a proceder à remoção física dos pelos que estão crescidos. A depilação precisa, portanto, que os pelos não estejam, não é, Carla? Estejam curtos, exatamente. Estejam curtos. Portanto, eu já tinha pelos um bocadinho grandinhos atrás. E a remoção está a ser feita através de uma gilete. Exatamente. E, depois, portanto, isto vai ser é um procedimento que normalmente tem-se sempre, não é? Ao menos sim, que as pessoas podem vir cá já... Para trazer o pelo curto, sim. Já trazer o pelo... Nós, se for necessário, cortamos aqui, não há qualquer... Não sim, senhor. Sim, senhor. Portanto, remoção dos pelinhos nas costas, através da gilete. Depois, a Carla vai colocar... ela é brasileira? Não, a Carla não é brasileira. Não é? Não, portuguesa. A Carla é portuguesa. Portanto, é uma chama de depilação portuguesa, não é uma depilação brasileira. Depois, a Carla vai colocar um gel muito fresquinho. Já vamos falar desse gel. Vamos falar do gel. Ok? Bom... Então, faz nele a depilação à brasileirinha. Como é que é a depilação à brasileirinha, Carla? Opa, é uma virilha... É uma virilha? Deus, portanto, assim, uma coisa sem pelinho nenhum. Uhum. Ok. Então, eu devo dizer, e a Carla está aqui, tem muita experiência na arte da depilação, que um homem com as costas depiladas, ou pelo menos com as costas sem pelo, é um homem muito mais atraente para as mulheres. A questão do pelo no peito divide opiniões, sim. Mas quer-me parecer, Carla, que a maior parte do mulherio gosta de costas sem pelos, certo? Sim, mesmo até os homens, a nível da depilação, o pelo nas costas é um pelo que não é desejado. De todo bonito. Não é? Exatamente. E então, é um pelo para sair, garantidamente. Eu já estou aqui está a falar de e o rabo. É uma hipótese também. Há quem faça. Este homem que aqui está não faz. Este homem que aqui faz mantém a pilosidade na degal como na origem dos tempos. É um fator de proteção, certo? É um fator de proteção, sem dúvida. Mas nas costas eu tinha aqui uma pequena, como eu costumo dizer, uma pequena selva amazónica que já está... praticamente exterminada, muito à conta aqui da nossa amiga Carla. A Sara gosta de pilar rabos? Pergunta aqui alguém. É igual, não é? É de trabalho. Exato. Tu, a Carla olha para o pelo. O pelo não discrimina a origem do pelo? Não discrimina, não de todo. Trata da mesma maneira o pelo, seja ele da bunda, seja ele do peito, seja ele da virilha. Pelo é pelo. Pelo é pelo. Pelo. Pelo não tem sexo. O pelo não tem sexo, como partes do corpo, não sei se sabes, mas isso, há partes do corpo que também não têm sexo. Mas não vamos por aí, não vamos por aí, não vamos por aí. Sim, agora, Carla, aqui a Elisandra diz, Carla, faz com vontade, com cera. Não. Fazes com cera, normalmente. Também fazes com cera, Carla? Eu não. Não. A Carla é especialista na arte da depilação a laser. Carlos LG Pereira. Foda-se, estás pior que as gajas. Oh, Carlos, nós estamos em 2015, tá? E em 2015 as coisas mudaram um bocadinho, tá? Há um século para cá, há um século as mulheres também não faziam isto. Sim. E até há bem pouco tempo atrás, normalmente as mulheres depilavam, sei lá, pernas, axilas, brilha, não se fazia nada por aí além, e hoje em dia as mulheres normalmente fazem tudo o que seja pelo. É para exterminar. Exatamente. É para exterminar. Eu vi umas imagens que fizeram da evolução da pilosidade a nível, enfim, da pilosidade mais íntima da mulher. Sim, sim. E a coisa de facto evoluiu. Nos anos 80 era um pequeno matagal, nos anos 90 havia o chamado bigodinho a Hitler. Foi incluindo. Agora não há pelo, não há pelo, não há pelo.
Bom, Carla, dá uma escorregada com essa gilete e já tira do rosto dele também. Não. Onde é o estabelecimento? Vamos fazer publicidade? Ok, seca bem, Real Sim. Forte. Aham. O ponto de localização de referência aqui, a clínica de Santo António. Aham. O que é que estás a fazer agora? O que estás a fazer agora? Isto é muito importante. Ok, neste momento estamos a pintar os sinais. Ou seja, a importância de pintar o sinal é que, como as máquinas... Eu tenho bons sinais. Alguns, João. As máquinas leem cor, ou seja, não nos interessa alterar a característica dos sinais, então pintamos o sinal com lápis branco, que é para não haver... Reação nos sinais. Ok. Então fica tudo protegido. Está, oh Carla, estavam aqui a dizer que tu és bonita. Obrigada. E que gostavam que tu fizeste depilação. Apareceu. Fizeste depilação. Mas este é um tipo de... É um tipo de depilação que não envolve final feliz. Não. Oi, e agora o que é que vai acontecer? E agora é com Cerelas. Espera, o que é que tu tens na mão? O que é que tu tens na mão? O que é que vai acontecer? É assim, isto é o gel condutor. Hã? Ai. Eu já sei, estou a fazer este número, mas já sei o que é que... Ah! É boi da fresquinho. Isto é boi da fresquinho. Está a proteger a pele. Isto é boi da fresquinho. E fazer a condução da luz à raiz. Isto é boi da fresquinho. É boi da fresquinho. Agora no verão. No verão está-se bem. Ah! Está boi da fresquinho. Isso é boi da fresquinho. Está boi da fresquinho. Está boi da fresquinho. Ah! Mas é boi... Eu estou a suar. Ok. Pessoal, de facto, está a doer? Não. Não está. Isso não está a doer, que isto é muito fresquinho. É frio. Isto é muito fresquinho, mas eu vou fazer este movimento, isto é um bocadinho pornográfico. É... Ah! Ah! Ai, que graças! Ah, que graças! Está bem fresquinho. Parece real, não é? Está bem fresquinho. Está bem fresquinho. Mas pronto, depois sabe bem. Sim, depois. Há muito preconceito em relação à depilação. Pelos próprios homens. É verdade. Os homens é que ficam, pois chamam... Os homens que não fazem... Chamam depois os outros de... Ah, estás a ficar um Cristiano Ronaldo. Ah, estás a ficar muito abichanado. É assim, isso hoje em dia... Nós temos tantos clientes homens como mulheres. Não é... E homens, homens, hetero e homens, homo. Há de tudo, como na vida. Sim, exatamente. Sim. Pelo na perna, não tiro. Pelo na perna também é um... Pelo na perna. Tudo é uma hipótese para ti, Carla. Isso. Mas comigo não. Comigo não há. Não, não. Não há pelo na perna. Pelo na perna. Ah! Está fresquinho! Rapa a sobrancelha. Tu fazes sobrancelhas. É possível tirar os pelos da sobrancelha? Só por cima e no meio. Por baixo não, porque. Só por cima e no meio. Ok. Sim, no entre sobrancelhas e por cima. Porque por baixo da sobrancelha já vamos estar muito em cima dos olhos. E é perigoso. É perigoso. Pronto, a parte do gel já está. Diz a Carla. Agora a parte mais engraçada. Queres os óculos? Tu de costas não preciso. Pronto. Mas dá estilo, não dá? Não dá. Dá-me os óculos. Os óculos servem para proteger naturalmente os olhos, claro, das radiações da luz pulsada. É isto. Isto chama-se luz pulsada? Sim, fototerapia. É fototerapia flash. E pode fazer... E eu, como agora estou de costas, posso levar com os raios à vontade. Mas se estivesse de frente, convinha pôr estes óculos. Sim. Portanto, se quiser... All right. That's what I'm talking about. Portanto, agora vamos ver quanto é que eu aguento, não é? Sim. Vamos ver se sentes pico ou não. Tem que sentir o pico. Tem que sentir picar. Sim. Ok. Não dói. Parece o Armstrong. Ok. Isto não dói. Mas tem que doer um bocadinho, tem que haver ali uma... Tem que sentir, mas não doer. Então nós é que dizemos, olha, estou a sentir, mas não está a doer. Ok. Então podes pôr mais. Exatamente. Quando estiver a doer, pões menos. Menos o quê? Menos intensidade. Menos intensidade, exatamente. Então vá. Então, bora lá. Ai. Vamos experimentar. Pica nada. Não pica nada. Eu aguento bué. E aqui? Eu aguento. Mais um bocadinho? Podes pôr mais um bocadinho. Opa, estou a suar, mas podes pôr mais um bocadinho. Ok. Estou na boa. Quer dizer, vais aumentar? Espera aí. Ah! Isso já fez... Ai! Isso já fez crack! Foi mentira isso. Eu estou com... Ok. Está um bocadinho de cheiro a queimado.
cheiro era queimado. Já foram os pelos do ah, aqui os de cima. Já foram. Já foram, mas são os mais. Ah! São os. São os não, está fixe. São os mais. São os, a cena fixe desta máquina. É que é bem da rápida. Exato, exatamente. Sim, faz-te um instantinho. E de facto, mas cheira mesmo a leitão. É. É bom sinal, é sinal que o. É sinal que foi. É que sinal que foi. Exatamente. Aqui em baixo. Aqui, sentes ficar. Sinto também, sinto a todo lado neste momento. Ok, maravilha, ah. Ótimo, ótimo, é isso mesmo. A Carla fica muito contente e muito feliz quando, quando percebe que o, neste caso, o utente, não é? O cliente, está a ser, ah, aí na zona lombarda um bocadinho. Mas pronto, o que fala é que isto é rápido. Sim. Isto é rápido. E eu como estou aqui entretido a fazer, ah, está a um bocadinho. Mas vai, agora, eu estou a suar. Agora, aqui, ah, aqui em cima dá um bocadinho. Aqui em cima dá um bocadinho. Ah! Ai, graças! Ai, graças! Queres fechar? Ai, graças! Ok! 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 Já está, está a passar. Eu estou a suar. Ok. Eu estou a fazer isto com mais intensidade do que fazia antes. Ou está igual? Sim, nós vamos subindo porque o pelo vai sempre ficando diferente a cada sessão que passa, não é? E tendo em conta que já estás em manutenção, tem que se fazer potências mais elevadas. Bom, isto. Is it painful, painful or you are just exaggerating? Não, não é painful. Não é painful. Quer dizer, quando eu ouço o pé, quando eu ouço o pé é um bocadinho painful. Depois, ah! Mas pô, deixa de ser painful. Ah! A cena isto é como se fosse picadelas de agulha. Exatamente. Tu só sentes mesmo na altura e depois deixa de doer. Exatamente. Quando tu estás a sofrer e exatamente. Vais começar a sofrer, já passou. Exatamente. Portanto, estás. Ah! E depois deixa. Pronto, é isto. Perceberam? Ah! Okay. Eu acho que estás a transmitir bem a informação. Eu estou a transmitir bem a informação. Aqui em cima é dói-me um bocadinho, que os pelos são um bocadinho mais grossos. Exatamente. Ah. Ok. Bom, eu acho que vou ficar por aqui. Ah, graças. Por outro lado, até é bom estar a conversar convosco. Porque assim estou distraído. Ai. Pronto. Aqui há pessoal que está com medo. Desculpa, mas eu já não quero. Mas isto são só 5 minutinhos! Isto depois passa! Eu estou a fazer boa publicidade a isto, Carla. Não sei. Não sei. Claro que tem que sentir alguma coisa. Tem que sentir alguma coisa, se não sentir. Não, não. Isto também não se morre. Não se morre, não se morre. E depois e depois. Quanto é que. Quanto é que é cada sessão? Estão aqui a perguntar. Isso depende, temos que avaliar. Temos que avaliar. Já está. Já foi mesmo. As costas já estão. Viram? Viram? Ah, foram 3, 4 minutinhos. E agora o que é que vai acontecer? Agora vamos tirar o gel. Vão tirar o gel. E vamos fazer o arrefecimento da pele. O chamado arrefecimento da pele. Exatamente. Que vai ser feito como? Com outro gel. Aqui o Diogo está maluco. Ele tem que saber se eu gosto de brancas ou de pretas. Está maluco. Que é para fazer depois um trocadito com pila. Que é uma graça dele. Ah. Ele pensa que na cabeça dele isto tem graça. Ah. Gosto de brancas. O quê? Pilas? Depois ri-se muito. Lá onde ele está, na escola secundária. Ah. No sétimo ano. Isto é pergunta de sétimo ano. Sim. Gostas de brancas ou de pretas? Ah, eu gosto de pretas. De pilas? Pronto. É isso. E depois passa. E depois há uma coisa que acontece que é crescer. Vai acontecer um dia. Ele depois vai crescer e vai perceber. Eu era um bocado estúpido nessa altura. Pronto. Ok. Como é que sentes? Sinto-me bem. Não está muito quentinho. Ok. Eu exagerei um bocadinho, só mesmo para... ele disse merda. Ai, o Diogo disse merda e depois ri sozinho. Oh, Diogo, olha, sabe o que é que vai acontecer? Bloqueei-te. Adeus. Vai ser a pele. Ok. Mas sim, sinto-me bem. Eu acho que também fiz aqui um bocadinho de número para a câmara, porque eu não sofri assim tanto, não é? Eu sou uma pessoa. Exatamente. Sou uma pessoa com. Está tudo impecável. E prisma orado, is merda means merda. Merda means merda, sim. Pronto, é isto, já está. Agora está a passar um creme gostoso aí nas costas, cara. Esse creme é gostoso, é fresquinho. É fresquinho. É justamente para arrefecer, não é? É aqui o Clayton vai tirar a barba. A minha barba incomoda muito o Clayton. O Clayton fica muito incomodado com a minha barba. É uma coisa importante. Não, está preocupado, está muito preocupado. É uma coisa muito importante na vida dele. É a tua barba. A minha barba.
pessoas preocupam-se. Temos tempo para fazer as axilas? São 3:30. O Rui Unas vai fazer as axilas? Será que vou fazer as axilas? Eu, sabes que eu estou um bocadinho duvido. Eu, nas axilas eu acho que devo ter um bocadinho de pelo. É uma réstia de masculinidade que deve. Percebe? Um réstia. É isto. Bom, malta, tchauzinho. Espero que tenham gostado desta transmissão em direto da depilação, da Depil, Depil Concept. Saca bem. Fiquem saca bem. Ok? Então vá. Tchauzinho. Olha, beijinhos, cara, da malta. Tchau, tchau. Estás a ver? Tchau. Tchau.